galera do vídeo, né? Do Abutre, tá? Galera, meu ex vai acender. Nossa. Show. Eu sei onde vem 2026, né? Já a segunda aparição vai ser a ideia mesmo também. Edição do 62, né? De maio 63, tá? São ainda tubers, né? Então ele vai ser guiado por Stanley Stiftik. Ele vai ser. Nossa, ele vai ter mais de uma versão. Ah, ele vai ter. Ele vai ter. Já Black Tucker Giveaway, edição 84, 167. Já a terceira, 127, né? Da mesma também. Já o último foi em 2009, né? E já é 19. É o Andy Stupers, né? Ele nasceu em Island, Nova York. Ele é engenheiro eletrônico, já foi sócio de negócios. Guarda Little cuidava das finanças enquanto o Tobias cuidava dessas invenções, que é um anel de voos, correu essencialmente para o escritório de Bertz. O Petit Raffaele disse que ele nem estava lá, subiu que estava se desviando fundos. Teve um recurso legal, ele perdeu o emprego. Falecido. Descobrindo a expedição da AOE, fazer meu voto de humana. Então decidiu dedicar ao seu crime, como Abutre. O Abutre, né, ele pega um elemento eletromagnético especial, a sua própria construção, que ele permite voar, e seu voo é de par de asas artificiais usadas em seus braços. O arnés também confere maior força, aumenta sua vida útil, embora todos tenham idade avançada. Ele é membro da forte, mas sendo implacável. Em uma ocasião, ele resolve sua juventude por meios bioquímicos. Ele meio que também desaparecido após a impressão da Darwin no seu manual alimentar. Ele usou um dispositivo para roubar a juventude do meio. Deixando o Abutre jovem e em luz, aí se desvanecer em poucas horas. Ele também estava em uma das falhas da SAT, né? Também foi a minha vez. Percebi a primeira vez que poderia ser vender de volta para o Jornal da Nemesis, depois que caiu de aio. Esse recabeço de uma foto do Abutre. Devido a uma proporção do caminhão, foi a única de Abela Pude. E saldo com tanque de água, com as laterais. Escorregadas e mais para subir. Então, você serve por isso que tem que arrumar os diamantes, então ele envolve os esgotos. O homem que desmentiu vinha pediu o flamengo dos anéis e avaliou a divulgação de sua luta com a Abutre, fazendo dois caras estudiados, deixando a Abutre inconsciente, então foi preso. Os anéis tentou roubar a folha de pagamento do planeta de Aion. Mais tarde, né, ele vai ser juntado ao povo, outros excelentes do Octopus. Ele deu mensagem, né, que havia o capitão da parte grande. Depois também vai ser. Na verdade, acredito que ele está morrendo na visão devido aos filmes da oficina. Ele revelou a versão sequela de uma roupa extra. A Praia Tcheca. Tágua revela a Thomas que ele causou um acidente. Finalmente com esse propósito. Tágua com uma boa ter se reuniu aquele percussador como conta o Homem-Aranha. Tones finalmente escapou da visão e se recuperou seus ferimentos. Mais tarde, né, o Sr. Morgan contratou o Rigor, que matou a Meia, roubar a vingança do Abutre. Depois também a Abutre saiu da apresentadoria para se vingar do seu ex, se ele quiser bem, também que não gosta dos seus negócios. Ele também. Ele vai lançar o jogo, mas ele pesquisa com o Night Low. É isso que o homem do novo seu amor, tá? Ele meio do personagem do camarão. Vai, não vai ver. Ele foi vendido com o Green Reaper na guerra civil.
tempo, parceiro. Quero muito América. Depois eu tenho o Quero. Né? Uma série de Bragamento Superior. Aí vejo uma série que me. Me diz Bragamento na Boot. Confundo o Boot e tenta na Laba, que diz o que? Fazer uma briga na Fortuna dos Gambaracais. As mulheres do Octavius. Aí vejo na Balabia faz o que? Seus Gambaracais Anões. Ataque. Se tem lembrança sobre a defesa abusiva. Aí também o Boot e visão mais da jornada, junto com Ben e Escorpião. Ah, tem esse cara, né, que eu já comentei. Bernardo. Tem o Chito e Xalota. Eu acho que não. E tem o Timmy lá também. Eu acho que não tem essa de comentar, tá? Eu sei que é do Endo Tubes, tá? Mas o poder bem nessa, tá? Energia de genial, consenso de chicote. Era magnético, fosse humano, da habilidade, agilidade, longevidade, voo. Império juvenil, feição blindada, sede de asas afiadas. E o sete pernas. Outro vídeo, né? Vai ser meio 67. Melhor que tem um, ser animada. Essa versão ele conseguiu, né? Ele conseguiu uma tábua lá, ele. Uma coisa lá que ele conseguia roubar os poderes dos seres jovens, então ele ficava. Ele era velho. E por causa que ele era mais jovem, ele roubava os poderes dos velhos. Esse foi o meu limite. Respeito com a minha. Ultimate Spider-Man 1 em 17. No filme, né, ele vai aparecer com a minha Homecoming pelo Michael Keaton e pelo Morbius. Homem-Aranha das Visões em Aberto. Uma nova versão. E claro, vai ser Spider-Man Verse. E aqui do. É amanhã com o Retorno do Ser Sinistro, amanhã 95, amanhã 2, amanhã 2002, amanhã 2, né, 2004, Ultimate Marvel, amanhã de Rede Sombra, Marvel Shadow Dimension, amanhã 2009, Marvel Zanais, Lego Marvel Super Heroes, Marvel Spider-Man Limit, Marvel Fast of Campus, Marvel Bruce Fast, Marvel Thief Knight, Marvel Sick Force, Homem-Aranha 2018. Então, galera. Então, galera, eu quero saber, né? Colecionar uma verdade lá. Então, acho que uma wave lá em 2018, 2020, tá? Montava doente de Demolico, né? E ele foi lançado também. Montava lá em 2017. Baf. O do filme do Homem-Aranha de Volta ao Lar, mas a versão dele não tava tão fiel ao filme, então a Hasbro ela relançou o ano passado, tá? Então ela relançou. Acho que ainda vou trazer pro canal, tá? Ainda que tem na Amazon. Breve tô querendo trazer ela pro canal. Teve versão de Tech Series, as animações. Aí ó, tô só. Então é isso. É, claro, teve meio funk, né? E também eles colocaram, não sei porquê, a Marvel colocou no Miguel do Médio, tipo assim, eu não volto pra casa. E ele nem apareceu no filme, tá? É no Lego, tá? Eu não consigo pegar o Lego mais. Tem um Lego aí do Homem-Aranha Silva pra casa que ele tá. O Abut tava nos Lego, né? Pessoal na época já achava, né, que ele tá aí no filme. Mas nem tá. Não sei porquê. Ela colocou isso. A Lego.
Ego não, né? Amargo. Das galera, a gente vai puxar.